E desta vez quem participa do quadro Como é Bom Morar no Campo é o seu Antônio Aparecido, que mandou um recadinho. Olha só. Meu nome é Antônio Aparecido de Oliveira, moro no reassentamento São Domingos, no lote 27, às margens do lago da usina de Santo Antônio. Para mim, o bom de morar no campo são vários motivos, e entre eles estão a tranquilidade, produzimos boa parte do que consumimos, e são poucos os privilegiados que podem ver uma imagem como essa ao vivo. Faça como seu Antônio, mande seu recadinho para a gente, como é bom morar no campo. Telefone de contato está aqui na tela, 99925-1244. A gente está aguardando a sua participação.